Aqui é minha irmãzinha. Eu tenho uma galinha. Olha, tem uma galinha da Angola. Tem duas. Aqui Ó. essa aqui sou eu, gordinha. Ó, essa daqui ela falou que é ela, gordinha, que são os nossos pães para o nosso churrasco. Olha que linda a mesa que ela fez. Ela tem o dom para fazer essas coisas. De roça, eu gosto só Olha, de coisa de aqui roça. é o cantinho do nosso café. Depois do churrasco, teremos o cantinho do café. Ó. Aqui é onde estão nossas carnes. Aqui são as nossas carnes. Ó, aqui Aqui é tudo nossa tampadinha. Olha para ver nossa modesta Olha tabuinha o tamanho da nossa tábua. Essa tábua pertence à família Magalhães. Pertence à casa do John, à casa da Célia, à casa da Cirlei. Onde tiver churrasco, tiver festa, essa tábua vai nos acompanhar. É presente da Cirlei. É. Ó, aqui. Ou então a gente pega as mãos e colocar o... Eu gostei, mas eu não posso tomar. Não pode, porque é top. eu tô querendo ver pra gente vender os brigadeiros na igreja. Não, dei errado. Olha minha irmã, que tranquilidade, que elegância. Mora na praia, tem rede em casa, tá esperando só os filhos acabarem de chegar para o churrasco. É essa vida difícil que ela leva. Olha aí. Verdade, né, minha irmã? Eu falei que eu ia trabalhar até os 52. Trabalhei até os 55. Pois é, agora só Agora, a sua vidinha também tá muito mais ou menos na praia, né? Deles. Gol! Sei lá, inventei agora. Moço! Seja bem-vindo à minha cozinha. Oh, ah! O Leandro tava assim, ó. Não caiu. Não. Não, mas você tem E aí, Beda? Ele caiu, mas o controle não. E aí, Malavéia? direita. Ele assim, ó. Aí eu peguei ele. E aí, Bibi? Não acordava, aí eu peguei Ele estranhou. levantei. Depois você não tá gostando, Ele tem corajoso. Que ele tem. Isso é perigoso. Foi, velho. Falei, mano, se ele tá com sei lá, né? Não, foi muito engraçado ele ficar assim, não. Foi, muito engraçado. Eu tô filmando. Tô aqui só ganhando. Só ganhando, tô escondido. Sonhando, meu gente. Vai me matar. PS5, não tem jeito. Presentaço. Fortnite. Melhor presente, né? Melhor que o carro. Fortnite é nóis. É nóis. Caramba, o seu PS5 é melhor que o carro. É, Tá um trem bom, hein? muito. E aí, minha Dora? Fala aí, Naurinha. A burguesinha. Tipo, burguesinha. Ativou, não. E no Forte Bibi, agora tem outro móvel lá do Rio de Janeiro. Agora na próxima vez que a gente Não tem próxima? Você imitou ele igualzinho. a gente vai pegar o... E aí, meu neto? E aí, bom? Feliz? A casa da vovó é tudo de bom, né? Demorou, Porque assim, ele apagou do nada, Agora eu tô né? jogando Ele com o tava nome lá do fazendo Rio de missão. Janeiro, velho. O engraçado é que E aí, meu filho? E aí, meu filho? Olha a cozinha do meu filho. Eu tenho estratégia. Ah. Eu tenho que sobreviver o filho. Só sobreviver. Ah, café? Eu acho que ele ainda continua jogando. apagou, né? Apagou. Ele tava assim, ó. Eu faço isso também, Não é? Como dizia o Gingofredo? Beleza. Beleza pura, ele tá E- a todo momento. Tomou Rompitém. Beleza pura? Ele tomou remédio pra dormir. Caraca. E aí, mãezinha? Não, ele estranhou a esposa E dele. aí, Saurinha? E se o cara tá com 30 Saurinha? ele acha que tá no jogo. E aí? Meu Mig? Eu falei, vou ficar atrás da Soninha aqui.
mano. Então você estrategiza o jogo. A gente tem que ser o primeiro. Eles não vão matar a gente. Deixa eles se matarem. Enquanto sobrou 2, 3, a gente é próximo. Eles estão falando do Play 5, de um sonho que o Leandro teve. Que ele dormiu jogando Play 5. E aí, minha nora? Amo você. Pequenina. É muito bom. Agora é o churrasco das crianças que os adultos estão tomando conta. Ó, Essa daqui, ó. Pra mim, aqui toda. olha para vocês verem, eles tomando conta. Pera aí. Marshmallow. Só pra ele ficar cremosinho. Pra ele não... Ó. Quem gosta é o Natan. O que fica ruim é o rosto, né? Marshmallow. Meu amor. Marshmallow. Olha. Olha que meu filho trouxe para mim. Obrigada, filha. Olha. Tirando a cor do azul, tava escondido. Deles. Ih! Sei lá, eu vejo agora.